para aí, olha só. Aqui, ó, não. Puta, fica pro você, mano. Vamos deixar. Vamos ligar a moto, isso aí. Vamos estudá-lo, vamos estudá-lo. Que é pro monstro. Daqui parece uma promo. Caralho, viste como foi o gajo? Deu os teus carros? Estás a ver? Tuca, tuca, tuca. Que puta, deixa eu cair ali. Está altamente esta puta. Opa, caralho. Puta, acho que é melhor ir com o freio. Eu não estou a ver bem aqui o esquema. Oh. Mano, Alcinho. Vais tu a lua já. Ah, vais tu a lua. Depois te ajudar se eu preciso. Olha lá. É para a esquerda que é melhor. Aqui, para a direita. Onde é que é melhor? Eu não estou descobrindo a subir aquela merda. Onde é que é melhor, pá? Onde é que eu subi esta merda? Hã? É este trilhozinho que está aqui. É quando eu fui. Olha, por aqui é melhor. Eu não sei. Pinterola. Então, o que? Ali para a pedra é foda, a puta patina no musgo. Quando foi-se abaixo ali, bem-me fudido para pôr a trabalhar. Tem que se desengatar as putas para pôr a trabalhar. Viste bem aquela merda, mano? Foi isso, eu vou ter que acabar. Foda-se. Não vou buscar para ter.